Okay. Well, we just got home and look at Moses. Vamos chegar em casa e o Moses, a gente deixou ele no banheiro e olha o que ele fez. Figurinha rara. Moses, o que você está fazendo? Babe, look, it's all gone. What are you doing with the paper towel? It's all gone. Moses, come back here.